Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. O Marmitex da Ivonete tem preços especiais em marmitas, salgados, bolos e pratos prontos. Mulher compra drogas para entregar no presídio para o irmão e é presa pela Polícia Militar. A Polícia Militar de Muzambinho, após receber denúncias da cidade de Bandeira do Sul, informando que uma mulher de nome AFS estaria perto do container da garapa, no trevo da cidade, e estaria com drogas que seriam entregues para o seu irmão Romário, que está preso no presídio de Alfenas. A viatura foi até o local e, em conversa com a AFS, que de início ela se mostrou nervosa e negou estar com drogas, né, ou com algo ilícito, ela acabou confessando aos policiais que comprou a droga na cidade de Bandeira do Sul, sendo aproximadamente 100 gramas, e comprou de uma mulher e que levaria mesmo para o seu irmão no presídio de Alfenas. Foi solicitado apoio da Polícia Militar de Guaxupé, onde a soldado Danisiele realizou buscas minuciosas, buscas pessoais na suspeita, mesmo após a AFS ter entregue um embrulho que estava em seu corpo ali com as drogas. A mulher foi presa em flagrante e encaminhada para a Delegacia de Polícia Civil de Plantão em Guaxupé e, posteriormente, foi encaminhada para o presídio. Quer saber tudo o que acontece na região? Procure nas redes sociais MacGyver TV, deixe um joinha para a gente, curta as nossas matérias, compartilhe com os amigos e saiba tudo aí, né, que acontece na região. De 3 a 30 de junho, Guaxupé vira um verdadeiro palco de sabores e aromas. Você não pode perder o Guaxupé Café, festival gastronômico. O melhor do café em pratos preparados especialmente para você. Uma mistura rica e sabores únicos para agradar aos mais exigentes paladares com preços promocionais. Acesse o site da Prefeitura e confira os locais participantes. Guaxupé Café, festival gastronômico. Realização Prefeitura de Guaxupé.